Olá, eu sou Maiana Pinheiro, fisioterapeuta da Físio, e estou aqui hoje para falar um pouquinho para vocês a respeito da fisioterapia nas DTMs e no bruxismo. Para começar, é legal falarmos que a ATM significa articulação temporomandibular e DTM é a sigla para disfunção temporomandibular, que seria o mau funcionamento da ATM e das estruturas relacionadas a essa articulação. Muito comum, acomete cerca de 50% da população. Já o bruxismo, diferente do que a maioria das pessoas acreditam, não é apenas o ato de ranger os dentes. Hoje em dia, se considera bruxismo também o hábito de apertar ou mesmo encostar os dentes. E cerca de 40% das pessoas apresentam algum desses hábitos. Tanto a DTM quanto o bruxismo podem gerar diversos problemas para os pacientes. E os principais sintomas relatados normalmente são limitações para os movimentos da boca, dores na face, no pescoço e dores de cabeça, além de zumbidos. Sintomas como estalos durante a movimentação da boca são comuns nos casos de DTM. Cada situação merece atenção e cuidados especiais. Aqui na Físio temos profissionais capacitados e experientes para avaliar e propor a melhor conduta fisioterapêutica de acordo com o seu caso. Utilizamos equipamentos e tecnologia avançada e métodos especializados na avaliação e em todos os atendimentos. Tudo isso para proporcionar a você um tratamento eficaz e uma vida sem limitação e sem dores.